Olá, começa agora o programa Aqui Tem Vaga, um espaço semanal para falar sobre carreira. E nessa edição do programa, a intenção é abordar as principais ferramentas que transformam uma grande empresa, promovendo uma boa comunicação interna e, consequentemente, externa também. Perguntas como: como treinar grandes empresas para entrar em sintonia com sua equipe? Como promover grandes resultados e formar grandes líderes para o mercado de trabalho? Fique aqui, pois temos as respostas.